O relato que ora narramos foi recebido por um rádio escuta do programa Caminho para Deus da União Soviética, que conta a história de uma mulher que morreu, foi ao inferno e ressuscitou. Fui ateia, desprezava Deus e perseguia os crentes. Vivia no pecado e fui membro ativo do Partido Comunista. Em 1965 tive câncer no estômago. Sofri durante 3 anos, mas tinha esperança de ficar curada. Entretanto, a doença progrediu sem que a medicina pudesse dominá-la. Fiquei muito fraca, piorando cada vez mais. Os médicos decidiram operar-me e no momento em que cortaram meu ventre, a morte chegou. Imediatamente vi-me entre eles, ao lado do meu corpo, olhando a enfermidade. O estômago e os intestinos tinham tumores cancerosos. E eu pensava, por que somos duas? Estou em pé e ao mesmo tempo deitada. Neste momento, o médico retirou os intestinos que tinham um estranho líquido e disse, ela não tinha condições de viver. Era um verdadeiro milagre a sua sobrevivência. Recolocaram os intestinos no lugar, costuraram o ventre de qualquer maneira e decidiram entregar o corpo para a prática dos estudantes de medicina. Levaram meu corpo para o necrotério e o cobriram com o lençol. Mais tarde vi o meu irmão com o meu filho André, que chorando dizia, mamãe, por que morreste? Sou tão pequeno, com quem vou viver? Eu o abraçava e beijava, porém ele não se dava conta. Depois vi que me encontrava em casa de meus familiares que repartiam minhas coisas com irritação e maldizendo uns aos outros. Observei como os demônios corriam em torno deles anotando tudo o que diziam. Em seguida contemplei espantada todas as minhas ações desde a infância. Comecei a sentir-me voando e subindo. Fiquei perplexa porque sabia que não me encontrava num avião e que estava só. Uma força invisível me sustentava e eu subia cada vez mais alto. Quando voava entre as nuvens, uma luz resplandecente me atingiu e então caí sobre um grande lençol. Ao longe vi árvores de folhas rosadas e belas casinhas, porém nenhuma pessoa havia ali. Não muito longe avistei uma mulher alta de andar suave. Ao seu lado caminhava um jovem com o rosto escondido nas mãos e chorando amargamente. Suplicava algo a ela. Pensei que era seu filho e intimamente condenei esta mulher por sua falta de misericórdia, pois ela não dava ouvidos ao jovem. Quando ela se aproximou, quis perguntar-lhe aonde eu estava, mas o rapaz caiu aos seus pés adorando-a, chorando e rogando por algo. Não conseguia entender o que ela dizia a ele. De repente, eles olharam para cima e perguntaram, Senhor, onde a poremos? Tremi de medo e foi aí que compreendi que estava morta e o meu corpo sobre a terra. Lembrei-me que tinha muitos pecados e que devia prestar contas. Quando vivia na terra, não acreditava que existisse alma. Comecei a chorar com amargura e uma voz vinda do alto disse-me, deixa voltar à terra para junto de seu pai que é caridoso. Há muito chegou a sua oração rogando que mostrasse a ela o lugar que merecia. Tirei-a da face da terra por sua vida pecaminosa e por se colocar contra Deus. Eu tirei-a sem que se arrependesse. Imediatamente apareci no Hades, isto é, no inferno. Rodearam-me serpentes e vermes com aguilhões, espetando-me o corpo.
As dores eram insuportáveis. Eu gritava em alta voz, mas ninguém me acudia. Meus alimentos eram vermes mortos e decompostos gusanos. Com gritos perguntava, como posso comer esses vermes? Mas à minha mente chegou esta frase, gusanos serão a tua cama e gusanos te cobrirão. Isaías 14:11. E uma voz me falou, tu nunca jejuaste. Nesse momento pensei em Cristo e clamei por sua misericórdia, e ele me disse, tu vivias na terra e não me reconhecias, não querias me reconhecer, eu não te reconheço aqui. Lembra-te que matavas os teus filhos antes de nascerem, e aos outros diziam que eles tinham filho como sapos e que tu os evitavas. Em lugar de fartura enviei-te doença para que te arrependesses, mas até o fim me desprezaste. Não me reconhecesses lá, mas aqui começarás a colher tudo o que tu plantaste. Depois uma serpente começou a rodear-me e ouvi um ruído. Então vi como uma visão a igreja de nossa cidade e o pastor a quem sempre menosprezara. Uma voz me perguntou, quem é? Nosso pastor, respondi. Quando disse isto, comecei a rogar-lhe, perdoa-me, Senhor, deixa-me voltar à terra, pois lá deixei um filho pequeno. Então, ele me disse, tu tens compaixão dele e eu tenho misericórdia de todas as pessoas e desejo que se arrependam. Brevemente virei julgar a todos que habitam na face da terra. Nesse instante apareceu o mesmo lençol sobre meus pés e perguntei, é aqui o paraíso? Para os pecadores, a terra é o paraíso. Apareci novamente no lugar de tormento e foi mais terrível do que a primeira vez. Eu estava no meio do fogo, à volta estava muito escuro, o que me deixou apavorada. Os demônios vieram e diziam, tu chegaste até aqui, amiga. Tu nos escutaste e serviste muito bem. Estremeci lembrando-me dos meus pecados. Dos demônios voavam chispas de fogo que penetravam os meus cabelos e sentia horríveis dores. Ouvia-se os gemidos dos pecadores, todos pálidos e magros e de olhos esbugalhados, clamando com vozes terríveis, beber, beber, beber água. Tu viveste na terra e não amavas a Deus, mas os desprezava como nós, e com fornicários andavas e nunca te arrependestes. Todos os tipos de pecado cometestes e por isso terás sofrimentos aqui. Eu estava cada vez mais impaciente quando uma luz surgiu e todos caíram com o rosto no chão e começaram a suplicar, não suportando o sofrimento porque não havia uma gota sequer d'água. Mas uma voz contestou a todos. Na terra, todos sabem desse sofrimento, porém não creem e nem sequer querem ouvir. Eu não posso contrariar os mandamentos de meu pai. Nesse momento, uma voz chegou aos meus ouvidos dizendo, deixa-a voltar à terra. Tudo desapareceu e voei sem rumo fixo. Não sei de que maneira apareci na cidade de Barnauli, no hospital e depois no necrotério. A porta estava fechada, mas eu passei tranquilamente. Olhei o meu corpo que estava deitado com a cabeça e os braços pendentes. No momento, entrei no corpo e senti frio. Neste mesmo instante, trouxeram um homem morto. Ao acender a luz, me viram deitada, tremendo de frio. Todos gritavam de medo. Voltaram depois e levaram-me ao hospital. Muitos médicos e enfermeiras ficaram a me olhar e disseram, é preciso aquecer o seu corpo com lâmpadas. E quando fizeram isto, abri os olhos e falei. Todos ficaram assombrados com a minha ressurreição e no outro dia já pude comer.
Aos médicos eu disse: sentem-se e lhes contarei sobre o outro mundo aonde estive. Eles me ouviram atentamente e no fim eu lhes disse que se não se arrependessem aqui na terra, seus alimentos seriam todos do tipo de vermes e escorpiões mortos. Ficaram pálidos ao ouvir isto e muitos se interessaram pelo meu caso. Não sentia nenhuma dor no meu corpo. Muita gente me procurou até que a polícia teve que intervir. Os médicos não compreendiam como a doença tinha desaparecido. Levaram-me à mesa de operação para uma revisão e disseram: por que operaram uma mulher completamente sã? O médico que havia feito a operação ficou muito envergonhado, comentando: como pude enganar-me? Tudo estava decomposto pela infecção e agora tudo está limpo e a região afetada renovada como a de uma criança? Perguntei a um deles: que diz deste caso? Nada tenho que pensar. Você nasceu do Todo-Poderoso, esta é a verdade. Se vocês creem nisto, então devem renascer, deixando as suas vidas pecaminosas. Agora tenho 47 anos, prego a Jesus Cristo e sua próxima vinda, porque ele me disse estas coisas. Ainda me procuram pessoas de vários lugares, e a todas testifico de Cristo, aconselhando-as a se arrependerem e receberem ao Senhor como seu único e suficiente Salvador.